Oi, gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu te mostro como fazer essa gatona aqui. Então, se você gosta de conteúdos de nail art, se inscreve aqui no meu canal, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação e me acompanha lá no Instagram também, é @paulamelnailarts. E agora, bora pro Eu quero vídeo. mostrar para vocês a minha mão. Eu tô com uma crise de dermatite. Então, não tá muito bonita, tá bom? Bem esquisita mesmo. Vou tentar não mostrar durante o vídeo para não ficar dando agonia em vocês, tá bom? É, tá bom. Então aqui eu tenho a minha cartelinha, já tá pronta. Ó, com base fosca. E aqui eu tenho o meu moldezinho também. Esse que eu vou usar por baixo aqui, tá bom? Vou dar um zoom então. Vou posicionar esse moldezinho aqui embaixo. O molde vai ficar lá no finalzinho do vídeo, como sempre. Ó. E já vou partir pro preenchimento, tá? A primeira cor que eu vou utilizar vai ser esse amarelo pele da Nature Colors, que é da Acrylex, é a tinta acrílica da Acrylex. Eu vou começar a fazer o tom de pele porque é mais fácil, né? Depois vem o tom de preto por cima daí, aqui nessa máscara dela. Então, eu vou fazer aqui nesses vãos. Deixando a sobrancelha dela aqui, ó, um espacinho em branco, para eu não me esquecer do formato e de onde ela tá. Essa parte de baixo aqui também com a mesma cor de amarelo pele. Pronto, um lado tá feito. Agora eu vou retirar esse molde aqui de baixo. Tá assim, eu vou virar para fazer ela espelhada. Quase não tem diferença de um lado pro outro, né? Mas é sempre bom espelhar. Vou preencher aqui. Já volto com ela pronta, tá bom? Já preenchi os dois ladinhos com o tom de pele. Agora eu vou vir com esse tom aqui de preto, essa tinta da cor fixa, é tinta cintilante. Dá pra ver que ela tem um pouquinho de glitter, ó. Bem bonitinha, quando seca fica bem linda. Se não tiver, não tem problema, faz com preto normal mesmo. E no final, se você quiser, você põe um pouquinho de glitter solto, sabe? Agora, todo o restante aqui da máscara é preta. Pronto, parte preta concluída. Olha só, dá pra ver que já tá quase sequinho aqui, tá vendo? Então, se a gente quiser fazer ajeitar algumas coisas, agora é o momento. Eu vou aproveitar pra aumentar essa parte do olho aqui, porque eu achei que eu entrei muito com o preto. Esse lado aqui também. Agora, eu vou pegar um tom de branco, tom normal. O pincel que eu tô usando, gente, é o Miss Friend, cabo cromado. Parece que não vende mais, mas dá pra usar o kit 039 da Hello Mini, tá? Bem gordinho. Eu sempre uso ele, na verdade. Tinha um estoque. Então, eu vou fazer o fundo desse olho aqui.
Eu vou fazer o fundo da boca branco também, porque daí me dá duas opções. Ou eu posso fazer ela aberta, ou eu posso fazer fechada, tá? Então, faça sempre um fundinho de branco na boca também. Aqui, acho que eu vou completar com o tonzinho de pele para ficar mais harmônico. Tem que esperar secar, tá, gente? Agora a gente vai começar a fazer a parte de sombreamento. Eu vou usar esse tom aqui que é cerâmica clara da cor Fix. O mesmo pincel gordinho que eu usei até agora para fazer todo o preenchimento. Aqui tá minha bandeja. Aqui tá a tinta. Eu vou fazer assim, eu vou carregar e descarregar o pincel. Vou dando uma giradinha nele, assim todas as cerdas vão ficar úmidas com a tinta. E ele não fica com excesso, ó, tá? Quando precisar carregar, vem aqui de novo, ó. Tá bom? Então, quando eu usar o termo descarregado, pincel descarregado, vocês já sabem. Vamos lá, pincel descarregadinho. Começar a fazer o primeiro sombreamento aqui. Vou fazer bem rente à sobrancelha mesmo. Tirei toda a tinta do pincel e tô esfumando. No outro lado também, ó, eu aplico, limpo o pincel. E agora eu vou trabalhar as bordinhas do que eu apliquei. Aqui também, aqui a gente lembra que tem o narizinho dela, ó. Que pode deixar um pouquinho mais concentrado. E aqui a gente vai dar uma espalhada, uma esfumadinha aqui. No queixinho a mesma coisa aqui, ó. Apliquei, limpei o pincel, vou trabalhando a bordinha. Do outro lado, tudo da mesma forma. Já vou fazer a parte do olho, que é para ir secando. Peguei um tom de azul. Não lembro o nome desse azul, não sei se é azul celeste, azul palha, não me lembro, não tem mais a referência, mas é da cor Fix. Eu vou fazer na parte de cima, coladinho aqui na extremidade de cima, ó, sem encostar na extremidade de baixo. Tá vendo? Se você achou que ela ficou feia, ficou esquisito o olho, volta com o branquinho para arrumar. Espera sempre secar, tá? Para fazer a boquinha dela, eu vou usar o vermelho fogo também da cor Fix. Sempre começo com os tons assim um pouco mais claros, para depois eu conseguir fazer o sombreamento. Então é um tom intermediário, na verdade, tá? Então vamos lá. Eu vou mostrar como se a boca ficasse aberta. Ó, se a gente fosse deixar a boca aberta, seria assim. Eu vou fechar, tá? Agora eu vou pegar dois tons de roxo, um mais clarinho e um mais escuro para fazer um degradê na pálpebra dela. Vou começar com o mais clarinho. Vai ser nesse triângulo aqui, acima do olhinho dela, tá?
Pode deixar um pouquinho mais concentrado para pigmentar bem, porque depois, quando tem a parte preta dos cílios, a gente já quase não consegue enxergar nada desse lilás. Então, para deixar uma coisinha mais aparente, né? Para não perder também o trabalho que fez, eu vou deixar um pouquinho mais concentrado. Enquanto vai secando, eu vou fazer uma misturinha de azul com branco. O mesmo azul que eu usei para o olho, que é esse aqui, ó. Clareei com um pouquinho de branco e vou aplicar de novo no olho dela, tentando deixar a borda azul mais escuro sem cobrir. Agora eu vou pegar o roxo mais escurinho, bem menos, o pincel bem descarregadinho, porque eu vou fazer só mais em cima aqui da pálpebra, bem rente à raiz do cílio, tá? Aí aqui sim, nessa bordinha aqui você pode trabalhar um pouco para fazer um degradê. Prontinho. Para fazer a boca, eu vou usar esse tom de Burgundy. Burgundy é da Décor Fixe, é um bordô. Qualquer tom que você tenha que seja mais escuro que o vermelho que você usou, tá? Então, eu vou fazer tudo com o mesmo pincel ainda. O pincel tá bem descarregadinho. Vou fazer a parte de dentro da boquinha. Cobrir um pouquinho o lábio aqui para cima e aqui de baixo para cima também. Sempre com o pincel mais descarregadinho, porque o excesso de tinta ele fica um pouquinho mais difícil de tirar daí. Assim você vai construindo aos pouquinhos, ó. Certo. Agora eu vou pegar um tom mais escuro do que esse primeiro sombreado que eu fiz. Então, esse aqui foi com cerâmica clara. Esse vai ser ferrugem, ó. Ele é um pouquinho mais escuro. Vai dar um pouquinho mais de profundidade, tá? Os dois são da cor fixe. Lembrando, o pincel bem descarregadinho. Agora eu vou passar bem rente. E não vou esfumar muito. Vai ficar mais concentrado mesmo, tá? Aí vai parecer que a máscara tá por cima do rosto dela, como é pra ser, né? Eu vou fazer aqui embaixo do olhinho dela também com essa cor. Apliquei. Agora eu vou trabalhar com a bordinha de baixo. O olho dela é para ficar mais fechadinho mesmo, tá? Aqui em toda a máscara também. Eu vou fazer as narinas e a aba do narizinho. E o queixinho.
Agora eu vou usar o pincel mais fininho que eu tiver. Esse que eu tô usando aqui é o 301/5/0 da Keramic. Ele é bem fininho, ainda assim eu tirei uns pelinhos em volta. Bem preciso, tá? Pode ser o rabo de sereia, o kit 039 da Hello Mini, mas tem sempre que adaptar. Aqui eu tenho uma misturinha de tinta preta da acrílica fosca, né, da Nature Colors. Todas as tintas usadas aqui são acrílica fosca ou PVA fosca, tá, gente? Então aqui tem a preta da Nature Colors com xadrez. Uma misturinha de um por um. Pincelzinho bem descarregadinho. E vamos para a parte de cílios, que é difícil falar e fazer, então. Eu vou fazer bem rente aqui a parte de baixo desse roxo. Eu vou deitando um pouco do pincel para ele dar um pouquinho mais de densidade para esse cílio. E aqui eu já faço a pupila. Quiser fazer embaixo também. Sobrancelha eu vou fazer com outra tinta, tá? Agora do lado de cá. Precisar virar um pouquinho a cartela para ficar mais cômodo para eu terminar. Pronto, os dois lados já estão feitinhos. Agora eu vou usar uma tinta chamada Betume Colors da Acrylex, marrom café. Ele é uma tinta bem sem pigmento, assim, ó. Ele serve mesmo para envelhecer peças em gesso, madeira, sabe? É, a gente compra em casa de produtos de artesanato mesmo, tá bom? Eu amo. Uso sempre o marrom café. Para realismo é perfeito, tá? Então, seguindo com o pincel fininho, pincel descarregadinho, vou chegar aqui próximo do olho dela e vou subir a sobrancelha. Pode ver que ele quase não tem fundo de cor. Aqui em cima, dá para fazer uma dobrinha da pálpebra. Vou refazer a narina para dar um pouquinho mais de profundidade. Ficou ruim, é fácil de tirar o betume, ó. Enquanto ele tá molhado, ele meio que apaga, tá vendo? Só fazer um movimento contrário. Narina feita. Vou fazer a boquinha. Agora eu vou sair, ó, nos cantinhos. Aqui eu venho de cima para baixo, contorno o arco do cupido que eu fiz aqui, saio de dentro para fora, de baixo para cima. Dou uma amassadinha no pincel aqui nos cantos, para parecer que ela tá com um sorrisinho.
Vou contornar também o rosto dela. Para deixar a boca um pouquinho mais saliente, eu vou também passar por baixo aqui, só embaixo. Deixa eu colocar ela em pé para vocês verem. Olha que fofa. Agora a gente vai para a parte de iluminação, tá? Aqui na minha bandejinha tem o tom de pele dela. E aqui eu tenho o branco. Então, eu vou misturar esses dois, fazer um tom de pele bem mais claro do que o que ela tem ali, tá? Ficou bem clarinho. E eu vou voltar a utilizar o pincel fofo. Vou pegar um pouquinho dessa tinta e vou aplicar bem aqui no meio desse nariz dela. Bem espalhadinho. Aqui também. No queixinho, a mesma coisa, aqui embaixo. Agora eu venho com o branco puro, bem no meio desse reflexo todo que eu fiz, eu vou fazer um pinguinho, que é o ponto de iluminação propriamente dito. Todo esse branco mais espalhado é o reflexo desse pontinho de luz. No queixo também. Agora nos olhos. Para essa parte, pode pegar um pincel mais fino, se você achar que é melhor, tá? Eu vou usar o mesmo do preenchimento. Aí, você tem a opção de fazer um pontinho de luz ou dois. Aí, fica do teu gosto. Na boca também, só que eu vou tirar bem o excesso desse branco. Vou fazer lá no arco do cupido. E bem nesse centro aqui, ó. Deixa eu carregar e descarregar de novo. Pronto. Parte de iluminação do rosto já tá prontinha. Para fazer a parte de iluminação da máscara, eu optei por uma tinta cintilante também. Essa é da Acrylex, tá? Cor Fix também tem. Então, é uma tinta branca cintilante. Vou pegar um pincelzinho chanfrado. Esse eu tirei um pedacinho porque ele é muito grande. Tem muitas cerdas. Agora eu vou fazer o seguinte, ó. Vou colocar a ponta mais longa aqui dentro. Vou pegar minha bandeja de isopor. Pode ser a bandeja de matização, se você quiser, já tem vídeo aqui, tá? Só procurar. Vou tirando o excesso dos dois lados, ó. Ficou só um pouquinho de tinta aqui na ponta. Então, eu vou fazer um arco daqui até aqui. Lá em cima. Ficou muito carregado, eu vou limpar esse pincel. Vou fazer o mesmo movimento.
Aí eu vou retirando um pouquinho desse excesso, tá vendo? Aqui tem um fiapinho. Assim eu não tirei o brilho, né? Da cor preta. Ó, continua brilhando. Vou fazer agora. Virar a cartela com a ponta mais. Com a ponta carregada, né? Vou fazer aqui próximo do nariz aqui, da sobrancelha dela. Ó. Na testa, tá vendo? Sem ocupar muito esse espaço do preto, tá? Depois ainda vem mais os detalhes em branco, né? Poderia ter feito com cinza, mas como esse branco cintilante, ele é bem transparente também, já me poupou o trabalho. Então, ia ter que passar cinza, depois branco. Aqui embaixo do pescocinho dela, mais longe do pescoço, assim, do queixo, vou fazer um Vzinho também. Com a ponta carregada lá pra baixo, ó. Tá? Agora um detalhe bem no meio, bem no nariz dela aqui, ó. Aqui tá o topo do nariz. Então eu vou fazer um pouquinho pra cá e um pouquinho pra cá. Bem pouquinho, assim. Deixei essa parte bem do topo do nariz preto, tá? Vou fazer do outro lado e já volto. Com o preto que eu usei para fazer o preenchimento de toda essa máscara, eu vou só dar uma contornada aqui, ó, nos detalhes, tá? Pra gente conseguir ver direitinho, né, essa máscara. Com branco puro, eu vou começar a fazer alguns detalhes agora. É branco mesmo, tá? É tinta acrílica ou tinta PVA fosca. Não é com tinta cintilante, porque a tinta cintilante ela não tem fundo. Ela é muito transparente. Então eu vou pegar, vou fazer um traço de fora a fora aqui em cima, de uma extremidade à outra. Vou fazer um que vem do canto para cima do nariz. Então, do lado de cá, eu vou espelhar. Aqui eu vou fazer um aqui em cima. Aqui e aqui. Feito isso. Agora eu vou fazer pequenos picotes aqui, ó. Para finalizar, vou pegar esse pincel fininho ainda e vou dar só uma batidinha aqui, ó. E ela tá pronta. Olha que bonita. Dá pra contornar também essa parte de baixo aqui, né? Pra ficar melhor. Se eu ficar olhando aqui, eu vou achar mais coisa pra consertar. Então, eu vou parando por aqui, tá? Se vocês verem algum defeito. Vocês me falam. Olha o brilho. Muito linda, né?
Tem saído bastante lá na minha loja essa mulher gata aqui. Então, se você gostou, já sabe, né? Deixa aqui seu like pra mim. Se inscreve, compartilha com alguém que você acha que também vai gostar. E a gente se vê no próximo vídeo. Beijo, beijo!